is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. But my heart tells me. Good morning, everyone. This is your captain speaking. Welcome on board Air Canada Express, flight 0959, service to Toronto, Bishop. Might be a little bit bumpy on the climb, so that should be a pretty smooth flight. It's all the way to Toronto. Clear skies, Toronto at the moment. On behalf of the crew, thank you for choosing Air Canada Express and wish you a good flight. And colors, love is for the ones who dare to wait. No use in running when all I really want is to make you stay. My mind says yes, you've been here for quite some time, but my heart tells me you should stay. Chegamos aqui no aeroporto e fica bem na frente da Sun Tower, olha que legal. E aí aqui tem uma arinha com grama para cachorro fazer xixi. Cachorro, você não vai fazer mais xixi não? Faz mais xixi, cachorro. Vem, faz mais xixi. Come here. Vai, usa a grama. Tô até descabelada de tão calor que tá. Estamos em Toronto, como vocês podem ver aqui atrás de mim. Eu tô suando, tô derretendo, porque tá fazendo 30 graus. Vou morrer aqui. Eu fui no Shake Shack e eles têm um sorvete pra cachorro. Aí eu peguei pro Link, né? Só que eu tô achando que é muito grande, ele não vai poder comer esse negócio inteiro, não. Já tá interessado. Cara, é gigantesco, pera. Não vai dar pra ele comer tudo isso daqui, não. Nossa senhora, olha o tamanho do negócio. Gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of talking, the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the... Estamos aqui em Toronto, eu e o meu casca de bala, como vocês podem ver. A gente vai, o nosso voo pro Brasil sai hoje à noite aqui de Toronto. O voo que o pessoal da Rio Milhas conseguiu pra mim, que tava com um preço muito bom, era saindo de Toronto, era Toronto-Guarulhos.
E eu falei pra elas, eu falei, olha, pode ser Toronto, pode ser Ottawa, pode ser qualquer coisa aqui perto, eu vou. E aí elas me avisaram que tinha esse voo, e aí eu tinha a opção de vir até Toronto de trem, que eu sempre venho e eu gosto muito de vir de trem, só que ficava o mesmo preço eu fazendo a escala vindo de avião. É um voo de uma hora, tipo, é muito rápido, não dá nem tempo do avião subir, daqui a pouco você já tá pousando, então é muito, muito rápido mesmo. Só que o voo de Montreal pra cá, pelo menos esse que eu peguei, é um que pousa no aeroporto que fica aqui no centro de Toronto. Não é o aeroporto... Tá passando um caminhão aqui. É no aeroporto que fica aqui no centro de Toronto, que chama Bishop. E, inclusive, se eu tivesse pegado o lugar no voo do lado contrário do que eu peguei, na hora da descida, dá pra você passar do lado da CN Tower. Tipo, literalmente do lado da CN Tower. Eu gravei esses aviões pousando nesse aeroporto quando eu tava aqui... tempos atrás, uns meses atrás, e é exatamente esse voo que eu fiz hoje. Então, basicamente, é um voo bem pequenininho, tipo, é um avião bem pequenininho, que ele sai de Montreal, pousa aqui em Toronto, é coisa de uma hora o voo. E, gente, eu tenho um pavor desse avião, porque é um avião, aquele que tem uns... Eu ia falar umas turbinas, mas todo avião tem turbina, tipo umas hélices, sabe? Cara, eu tenho um pavor desse avião, mas no fim das contas foi tudo certo. O voo, a hora que o comandante, o piloto, ele foi falar com a gente no começo do voo, ele falou assim, ah, o começo vai ser um pouco bumpy, ou seja, vai ser um pouco turbulento, mas depois vai melhorar e quando a gente chegar em Toronto vai estar tranquilo. E aí eu tava esperando pior, né, porque ele falou que ia ser bumpy, minha filha, eu tava esperando um negócio, montanha-russa ali, entendeu, emoções. No fim das contas nem teve nada, ele deu uma balançadinha e foi isso. Foi super tranquilo o voo, muito tranquilo. Que me deixou um pouco mais aliviada, porque eu já tenho medo de voar, né? Só que a única questão é que eu acordei 4 horas da manhã, né, neném? Então, assim, agora eu já tô podre. Agora são 4 da tarde, ou seja, 12 horas. Tô muito cansada e o meu voo é às 11 da noite. Eu poderia ter pego o voo saindo de Montreal pra cá, tem toda hora, praticamente. Então eu poderia ter escolhido um horário mais tarde, sabe? Só que o Chris entra no trabalho, ele trabalha no aeroporto, né? Ele entra no trabalho, tipo, antes das 6 horas da manhã. Acho que assim que... 40, sei lá, ele entra muito cedo no trabalho. Então eu falei, é mais fácil eu já ir com ele, pegar o voo mais cedo e já ir com ele logo pro aeroporto, porque daí eu já, tipo, não tenho que me preocupar, entendeu? E aí já fico aqui curtindo o dia em Toronto com o Linkzinho. Ele tá aqui na grama. Estamos aqui nesse parque aqui no centro, que tem uma fonte, que tem uns cachorrinhos. É a coisa mais fofa do mundo, essa fonte. São vários cachorrinhos ao redor. É bem pertinho aqui da CN Tower, bem no centro mesmo. A gente tá aqui o dia inteiro por essa região passeando. Eu entrei em várias lojas com o Link na mochila, várias lojas que não podia cachorro, tipo a Unico, mas foi de boa. O pessoal, principalmente os vendedores, eles veem ele na mochilinha e eles acham fofo, aí eles não falam nada. Ele tava incomodado que o moço tava tirando foto aqui da paisagem, porque ó, tem um prédio ali que tem uma pintura bem diferentona, e o moço tava tirando foto da pintura e ele não gostou. Ele achou que tava tirando foto dele, falou, pare, respeite minha privacidade, senhor. Aí eu rasguei a sacola da Unico e coloquei aqui na grama, porque, tipo, aqui vem muito cachorro nesse parque, né? Então eu imagino que essa grama esteja toda mijada. Aí botei a sacola aqui pra sentar em cima. Comprei uma água. E estamos aqui de boas. Botei aqui a água e a comidinha dele. Ele não tá nem um pouco interessado. É? Porque você encheu o rabo de sorvete, né, cachorro? Tu encheu o rabo de sorvete. Esse aqui é o nome do parque, ó. Bexy Park. Tem uma grama aqui bem gostosinha. Tá uma galera aqui curtindo o verão hoje, sexta-feira. Tá um dia muito bom. Chegamos aqui no aeroporto internacional, no Pearson. Acabei de descer do trenzinho aqui. Tava caótico, eu esperei diminuir um pouco o caos. E vamos lá fazer check-in, né, Link Boy? Fazer check-in.
let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Tem toda uma área de pet aqui, ó, no aeroporto de Toronto. Dá pra ver os aviões. E tem uma área bem grandona. Dá pra você parar de fazer isso? Eu, hein? Sai fora. Vocês repararam na minha temática? Mochila da Minnie, a almofada do Mickey e o Link Boy tá de Mickey também. Estamos temáticos. Minha dica quando você estiver viajando com cachorro é procurar esses banheiros de família que tem no aeroporto. Geralmente, se você for nos mais afastados, não tem ninguém, não tem fila nem nada. E aí tem bastante espaço. E aí eu gosto de vir nesses banheiros pra, tipo, trocar de roupa, sabe? Enfim, eu acho que é mais fácil. E aí com o cachorro, eu abro um tapetinho desses, um tapetinho higiênico, pra caso ele quiser usar. Eu coloquei ele lá, ele não quis usar, ele voltou pra bolsa. Então, ele não tá afim de usar. Mas eu faço isso antes do voo, pra ver se ele tá afim ou não. Eu coloquei um moletom, coloquei um top pra ficar mais confortável, vou escovar os dentes, vou lavar o rosto, enfim, vou dar uma preparada aqui pro voo. I'm a traveler spirit. I've seen many shores from the West Pacific to the island of Kenya. Já tá de companheiro, já. Arrumou um amigo. Com licença que eu vou ficar aqui com meu vô. Com licença. Ai meu Deus! Olha o rabinho balançando, Já tá de rabinho balançando. Ai não. Já tá pulando já. I have learned that no one else can carry this load. It's a train where I'm the only passenger on board. Oh, there is beauty to enjoy on this road. But even so, I still feel that I'm alone. Stranded, I know how to handle it all on my own. Stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. Chocada, olha as cobrinhas, eu amei. Cara, demais esse bolo, não dá pra comer. Então, vamos... é, que nossa. Olha,
Você, pra quantas pessoas vocês fizeram feijoada? Você viu? Era só pra nós, mas. Pra um batalhão? Não, sabe que não tem como. Olha! Ai. Ó, ele já foi no colo, Ele é folgado, né? Você disse que ia pegar ele, mas você pega ele. Vamos comprar um pequeno? I'm a traveling spirit, I've seen many shows. Ei, from the west coast to the island of Kenya. Como assim? They treat me like a son. Anywhere I go, even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone. I'm alone. I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. Já estamos aqui em terras brasileiras, eu e o Linquinho. Estamos aqui de casaca porque está frio em São Paulo. Trouxe o frio comigo, estou feliz, na verdade. Bom, na verdade, no Canadá estava calor, então eu não trouxe o frio comigo, mas tudo bem. Eu aceito o frio de São Paulo, estou feliz que está friozinho. Eu sei que vocês vão perguntar, Paula, cadê o Cris? Ele vem na próxima semana, quando começar as férias dele. O meu plano sempre foi vir antes dele, tá? Então eu vim antes, ele vem depois. E estamos aqui, eu e o Link, sendo muito mimados aqui na casa dos meus pais. O Link está sendo muito mimado pelos avós. Eu já fui no shopping, já fiz compras em terras brasileiras, já tenho muitas coisas para comentar com vocês, muitas opiniões, muitas coisas para falar. Mas estou animada de estar aqui, vai ter vlogs, então muito obrigada por acompanhar. Em breve volto aqui com mais atualizações, mais vlogs e a gente se vê muito, muito em breve aqui no canal. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own.